Olá, muito boa tarde para você que está ligado aqui na Papão TV Bet Nacional. Hoje para acompanhar a primeira entrevista coletiva da semana, dia de reapresentação aqui no estádio Bom e nós recebemos na nossa sala de imprensa o atacante Vinícius Leite, que completou 90 jogos com a camisa bicolor na última partida em que o Paysandu venceu o Botafogo da Paraíba pelo placar de 1 a 0, pela terceira rodada do quadrangular do Campeonato Brasileiro da Série C. Inclusive, o Vinícius Leite deu o passe para o gol do volante Jaci. Eu vou passar aqui para o Dinho Menezes da Rádio Clube do Pará para dar início às perguntas. Parabéns pela quantidade de jogos e muita gente esqueceu de analisar, de atentar pelo, pelo jogo do, do, do último domingo, o Vinícius e a sua a sua né, visão, você teve visão de ter rapidez, de ter pressa, enquanto o Mota pedia para o árbitro acabar o jogo, você visualizou o, o, o Jaci bem colocado, acho que meio gol foi seu, meio gol foi seu, o Jaci dividiu o gol com você. Boa tarde. Boa tarde, é, primeiramente muito feliz pela vitória, né dar parabéns ao grupo todo pela dedicação. Sim, o Jaci me mandou mensagem, agradeceu, a gente já tinha combinado antes, que a gente tinha feito a jogada no treino, é, onde quando eu pego pela ponta, para ele poder entrar, para poder tentar achar ele dentro da área. Dessa vez, graças a Deus, fui feliz, consegui acertar o passe nele e ele mais feliz ainda em fazer o gol e nos dar a vitória. Então é um mérito muito grande para ele também e para todo o grupo. Você acha que esse foi o, o jogo mais difícil desse quadrangular até aqui ou está tudo nivelado? O jogo contra o Amazonas, contra o, o Volta Redonda, foi tudo jogo de mesmo peso? Eu creio que sim, está sendo muito difícil todos os jogos. A gente sabia que ia ser assim. A gente sabe da qualidade do adversário. Então a gente sabe que tem que estar 100% focado o tempo todo. Tanto que dessa vez foi no último minuto. Então eu acho que, que todos os jogos vão ser assim até o final. Então a gente tem que manter a mesma pegada, o mesmo foco para conseguir o nosso tão sonho de acesso. Eu estou enganado ou você está jogando para o time e não para o torcedor? Porque você está sendo muito importante no time e você acho que tem consciência do teu crescimento no tem, vinícius com certeza eu venho me cobrando muito sou, é, por causa disso porque eu sabia que eu não estava vindo na minha melhor forma mas graças a deus eu pude crescer nessa reta final estou podendo melhorar a cada dia é, é como você disse a gente a gente tem que estar tá sempre disposto a se doar pelo time pelo pela, pelo bem maior então, eu tô aqui para poder conseguir conquistar aquilo que a gente está almejando há muito tempo. Então, eu creio que vai dar tudo certo. E se eu tiver que voltar, se eu tiver que dar carrinho, eu vou dar para a gente poder conseguir o nosso objetivo final. E como é que vocês esperam esse Botafogo nesse sábado, Almeidão? Como deve se comportar o Paysandu? E como vem o Botafogo? Como é que o Paysandu espera esse jogo? Ah, sem dúvida alguma, um jogo muito difícil. A equipe deles com certeza vai estar entalada nessa essa derrota, porque eles estavam conseguindo o objetivo deles que era empatar, porque quase não ofenderam a gente no segundo tempo. A gente sabe que vai ser um jogo muito difícil, mas a gente sabe do nosso potencial, a gente sabe da, da qualidade da equipe e eu tenho certeza que a gente vai fazer um grande jogo lá agora Vinícius, está faltando um pouco um pouco de, de, de calma na hora da conclusão porque o Paysandu como você falou no segundo tempo amassou né teve as maiores chances e o maior tempo de posse de bola no jogo mas está faltando essa última bola a ser melhor trabalhada você vê assim também eu creio que sim a gente está chegando bastante mas infelizmente a gente não está conseguindo concluir em gol mas a gente vem trabalhando durante essa semana é... e eu tenho certeza que isso vai mudar. eu Tenho certeza que nos próximos jogos a gente vai conseguir colocar essa bola para dentro do gol. Como foi ver um estádio do jeito que você viu o Mangueirão? Você já tinha passado por um momento igual aquele contra o Botafogo? Não, igual esse não. De é, uma torcida única fazer a festa que fizeram, é, eu me, me emocionei, me arrepei bastante no jogo. Creio que isso acabou nos deixando um pouco nervosos porque muita gente ainda não tinha passado por isso. Mas o, a festa que a torcida fez, a gente não poderia dar menos do que, que eles mereciam. Então eu creio que a gente lutou até o final, fomos coroados no final. Isso serve não só para a gente, mas para todos os torcedores que nos apoiaram. Acho que o bom de tudo é que esse torcedor está tá entendendo o que está sendo essa competição, tanto que em nenhum momento do jogo o torcedor vaiou, só apoiou. Teve horas que a gente ficou tenso, calado, mas sempre apoiando. Isso é, isso é bacana. Passa essa confiança para vocês dentro de campo. Com certeza. Quando a gente vê que a torcida está junto com a gente, a gente sabe que a qualquer momento a gente pode fazer o gol. E isso foi o que aconteceu. Em momento algum eles, eles vaiaram a gente, eles sempre nos apoiaram. Claro que tem aquela tensão, tanto da nossa parte também, mas eu creio que no final deu tudo certo, a gente pôde ser feliz e espero que, que, que a gente possa continuar fazendo a torcida e que a gente possa conseguir também o nosso objetivo final feliz. Como é que você vê o azarão na liderança, como o pessoal da Paraíba está dizendo? É o pior time da chave, mas está na liderança. Como é que é? Tem explicação para isso? Pois é, né? Todo tudo aquele negócio lá que falaram que chance de rebaixamento, chance de classificação. Creio que isso, quando entra nas quatro linhas, não pesa nada. Quem tem mais vontade, quem sobressair mais, eu tenho certeza que vai conseguir a vitória. Então, eu creio que nossa equipe está fazendo isso. E deixei eles falar. a gente vai tá estar trabalhando quietinho, a gente está buscando o nosso objetivo. Quanto mais eles falam, a gente trabalha para conseguir calar todo mundo. A cada jogo desse quadrangular, o Paissandu vem crescendo e vem ficando mais cascudo? Com certeza, depois da chegada do professor Hélio, a gente melhorou bastante a nossa parte física. Eu mesmo estava devendo muito, então a gente pôde evoluir nisso. Isso está sendo fundamental nos jogos. A gente está conseguindo manter um ritmo bom no segundo tempo. Então, eu creio que isso está sendo de, de fundamental importância para a gente conseguir manter o nível durante o jogo todo. Agora, Breno, raial da TV Liberal. Obrigado, Dinho. Boa tarde a todos. É, Vinícius, como você pode definir em poucas palavras que tudo que foi vivenciado no domingo? Cara, uma coisa que eu nunca vivi antes. Então, para mim, foi um, um sentimento único. O que eles fizeram foi, foi uma coisa espetacular. Então, só tenho que agradecer ao torcedor por tudo o que fizeram. Era um 0x0 que se desenhava até ali, aquele final de partida. O que, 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 que você sentia naquele momento em que a bola não entrava, o Paissandu não conseguia fazer o gol? Cara, vou ser bem sincero, meu sentimento era que o gol ia sair a qualquer momento. A gente estava lutando muito, estava batalhando muito. Aí, na hora que a gente teve, teve as oportunidades e não estava vindo o gol, eu falei, Mamba, esse gol vai sair, a gente está merecendo, a gente está fazendo por onde. Graças a Deus, foi um coroado no final e isso é o mais importante. Cara, a gente entrevistou já uns torcedores essa, nesse início de semana fazendo cálculos, né? imaginando, projetando o que que o Palmeiras precisa. Eu creio que da parte de vocês isso também não seria soberba imaginar o que que precisa ser feito para conseguir esse acesso. Vocês já começaram a imaginar o que, o que é necessário para conseguir? Ah, se eu falasse que não a gente estaria mentindo, a gente sim imagina, a gente sonha com isso. A gente sabe que não vai ser fácil, como não está sendo os jogos. Mas eu tenho certeza que se a gente continuar na mesma pegada, no mesmo objetivo, a gente vai conseguir. A gente falta, sabe que falta muito pouco, então a gente tem que manter o mesmo foco para poder conseguir. Essa emoção que o Hélio dos Anjos apresentou, não só no, no, no final do jogo passado, na, na entrevista coletiva, como em outros momentos de envolvimento, isso também contagia vocês? Como é esse dia a dia? Sem dúvida, o professor Hélio nos passa bastante confiança, cobra bastante, então ele não deixa a gente acomodar em momento algum. É um cara que trabalha muito, que, que nos agregou demais nessa... depois que ele chegou. Então, sem dúvida alguma, ele ele merece tudo que está acontecendo com ele aqui, porque é um cara que trabalha, um cara que fez por merecer. Então, dá muito mérito para ele também. É, Parecendo que iniciou hoje a venda de ingressos né, para o jogo lá contra o Amazonas. E o torcedor já começou a fazer filas imensas em vários lugares na cidade. Como você vê esse esse envolvimento né, nessa reta final da torcida com o time, como isso mexe com vocês? Ah, isso só nos dá mais vontade de poder jogar, porque fazer o que eles estão fazendo, isso nos motiva bastante. Fiquei sabendo agora há pouco que o lado B já esgotou, isso só mostra o quanto a, equipe tá, a torcida está junto com a equipe, está torcendo por esse acesso. Então eu tenho certeza absoluta que, que a gente vai conseguir fazer esse bom jogo, para a gente conseguir esse tão sonhado acesso. Porque o clube merece, a torcida merece e nós, jogadores, estamos fazendo por merecer. Então, eu tenho certeza que tudo vai dar certo. Obrigado, Vinícius. Obrigado a todos.